Oi, gente, canal do Dré, mais um vídeo com vocês aqui hoje. E a gente tá aqui, Castle Miners, e com quem? Cavaleiro Armado Prado aqui com você. De novo. Pode falar essa frase. A frase já virou clássica, das damas e das donzelas, hein? É, pessoal, então, boas e más notícias. Gente, eu tenho só uma coisa pra falar. O Dré é um inútil. Ele fez a coisa mais tosca que alguém podia fazer no universo. Pois tá é. Entendendo? Pois é. Então, vocês estão vendo que aqui tá um pouco diferente? É. É. Tá diferente mesmo. A questão é... Um pouco diferente? Só um pouco? Já era o save. Pelo lado bom, a gente recuperou alguns itens aqui juntos. O Mike, inclusive... Minha arma de indígena, que eu estou adorando. Itens melhores, agora essa metralhadora aqui. Não, olha a arma que ele conseguiu. Olha isso, gente. Olha. Na verdade, eu peguei todas as armas no Lucky Block. É. Não pegou nada. Tudo Lucky Block. Agora a gente voltou já pro ponto que a gente tava antes. Então, tava planejado pro vídeo de hoje a gente ir no inferno. Mas. A gente vai fazer isso no próximo vídeo, porque como a gente perdeu a nossa casinha que o Mike fez, ficou tão linda, eu já tô com saudade. De nada, que negócio vai ficar numa bosta. Ah, a gente tá planejando uma coisa nova, ele é o nosso builder, né? Cara, você não tá entendendo a minha emoção. Vem cá, mostra o lugar pra ele. Vem cá, mostra o lugar. Vou mostrar, dei uma travada aqui, não sei porquê. Ele apareceu aqui do lado da torre gigante aqui, eu subi aqui em cima. Assim que eu cheguei aqui... Me deu um tchan, me deu um... Mas baixou um espírito aqui, um pai de santo aqui no local. Eu já comecei a imaginar tudo aqui. Eu vou fazer uma torre gigante, uma muralha em forma de triângulo com torres nas pontas. Nossa, eu tô imaginando tudo aqui. Vou fazer decoração com neve, vou expandir a neve ali pra baixo. Já tô baixando o pai de santo. Tô extremamente animado. Pessoal, lembrando... Se vocês gostarem, like, não gostar, dislike, se inscreva no canal e se aproxime nos comentários. Seguinte, a gente vai continuar agora. Planejar a casa agora? Ah, respeite. Nossa, fortaleza. Não vai ser uma torre, não. Vai ser uma fortaleza. Fortaleza. Vou dar uma pausa aqui na gravação e a gente já volta com vocês.
Invadiram, invadiram, invadiram. Mata, mata. Putz. Mata! Fomos invadidos, cara. Mano, isso vai ficar pra história. E aqui vocês podem ter uma ideia de como já tá ficando, né? A situação. Muito boa. É, já que afinal de contas eu estou trabalhando como escravo, e deixar bem claro, André, pra gente trabalhar como escravo, convida a gente pra jogar com ele, pra gente pra trabalhar. Ele tá se fazendo nada, eu tô pegando pedra e construindo esse negócio. Peguei 900 pedras. 900 pedras e já tô de volta. Caraca, pessoal, a gente passou umas, acho que 4 horas construindo isso aqui, não foi? Ah, foi. Deixa eu ver, a gente começou 5 horas, agora são 8. É, começou às 5, agora já são 8. Que cansativo que eu tô. Mas olha, ficou grande, ficou bonito. Valeu, Maico, pela animação aí. Desculpa, pessoal, ter perdido o save. Mas a gente voltou aqui de onde a gente tava. Próximo vídeo. Pra ele certinho, cara. Vou fazer um tour. Eu tô fazendo o tour aqui dentro, olha que bonito. Bonito o Ever, né? Que vocês estão de grama. Ah, é, não é um jogo de criatividade. Vamos marcar o seguinte: você vai no meu save, quando eu vou te mostrar quais são as minhas construções. Firmeza, um dia a gente vai no save do Maico, hein? E aqui é tem a parte de dentro da fortaleza, aí por dentro tem a nossa parte. Só que eu tô cansado, quero uma dúvida. Tchau, gente. Deixa um like no vídeo. Isso. Tchau, tchau, pessoal. Valeu.